Altar na sacristia, bamo Papa, Cardeal, Bispo no Padre Sirene, be construir tasse tolo, atinge 1% o alonolo. Função o se fata em sacristia hatne, ida bamo Papa, ori descansa no troca, no sira seluk ba Cardeal, amo Bispo no Padre Sira, ori descansa no troca, antes missahahu. Arcebispo Arquidiocese Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, este bispo explica, altar ia tacitolo, alotir modelo Bero, Rodibele relembra, fale, passado nebe, missionário Cira Lori, religião católica, tava mais Timor-Leste, li Rússia e Tassi. Tem de ida, saída de minha. Só que este ida, né, a tu fatem, nebe, tal, a um papa, minha dentro, mas a que este é para um papa. Mola que tua missa, para passar para trocar na bar. Então, ida para o Papa dele. Segundo, a sacristia ida para o dedo, cardeais, sira neve, acompanha a um Papa, se não é fatim. E a sacristia ida selo para o dedo, bispo sira, neve mais israelita, que tinha outro, para o dedo, fatim, rodi, para troca, atrás, mola para a missa. E ida selo, nini leone, a sacristia ida para o amulho enquanto outro. Ele mora com missa, sem bar, atrás e anebar. É isso que sacristia rat, né? E outros. E ele ida sacristia um papaninha, ida para cardeais, ida para bispos, ida sendo para sacerdotes. Entendi? Altar em forma, né? Sair altar, né? Tá aí, tá russo. O Conferência Episcopal, mas que apresenta a minha forma de duni, canessa, bero. Bero. Bero, tamassama, bero. Bero, quando eu vim a falar com a Bá, primeiros missionários na Betama e na Timor, li o Cibero, na Cirelori, evangelização. Também aqui altar, né, de forma Bero Ninha, e a altar Ninha Lolon, né, que é que na Bá, isso aí é o Evangelho, o Cruz, no meu assessor em Bá, e também a Caibau, você representa o Evangelho de Lori, no Evangelho onde vai Hari, a Rai Timor, e o Evangelho onde o Ciro, e o Favor da minha sai Buras e a Rai Timor. Né, Doni? O significado altar da Nei Horefa. Foi a noite em Vila Fale, quando a primeira, o Insama, Evangelho, a missionária Cira, Tomai e a Rai Timor. Projeto construção altar tacitolo de Daune atinge 1% o alunolo. Antes, na equipa de delegação Vaticano Badaruac, a inspeção da FAT em San Lulo e a capital dele, deve ser utilizada durante a visita a Santo Padre em Timor-Leste e a Fula Setembro a Tinanem. Abraão Amaral, Agostinho Faluchai, Ziemen.